Oi gente, tudo bem com vocês? A paz do Senhor. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no nosso canal. Da oi meninas. Oi gente, a paz do Senhor. Não se esqueça de deixar o like, se inscrever aqui no canal, ativar o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. Então bora lá. E esse é mais um vídeo muito esperado por mim, por elas e por vocês. Então bora gente para mais um vídeo. Finalmente chegou o grande dia de organizar essas mochilas. Gente do céu, eu não tava aguentando mais essas meninas. Mamãe, vamos organizar essas mochilas. Que eu tô doida já pra estudar. Só que não. Essa daqui tá um pouquinho desanimada. Até ontem eu tava um pouquinho desanimada pra começar o primeiro dia de aula. Tava ou não tava? Eu tava. O que que aconteceu que você tava desanimado? Gosto de férias e gosto de dormir. Acostumou. Dormir um pouquinho mais. Ficar aqui em casa. É, mas essa mordomia acabou. Sofia até que não. Sofia já estava super empolgada, animada para poder estudar e para o primeiro dia de aula, né, Sofia? Sim. Você gostou de passar as férias aqui com a família, acordar um pouquinho mais tarde e brincar muito, muito, muito? Gostei. Gostou? Foi divertido? Sim. Pois é, então chegou o momento aqui. Bora organizar os materiais. As meninas já estão todos aqui em cima da mesinha, gente. Quase que não cabe aqui, ó. E aí, quem vai começar hoje vai ser... Eu. Isadora. Vou começar organizando o que hoje? O estojo. Esse meu estojo ele tem duas divisórias. Primeiro eu vou começar escolhendo os lápis de cor. Primeiro vamos tirar esses negocinhos daqui. Vou colocar aqui em cima da mochila. Olha o tanto de lápis, caneta. Eu acho que tem que ter caneta minha misturada aqui, viu gente? Porque é verdade. Nessa semana foi a semana que a gente ficou fazendo as capas. Então a gente usou praticamente tudo aqui, tudo não, né? Algumas coisas. Então, tem que mexer nos materiais completos. Então, vou tirar aqui da caixa. Pega aí, Dora. Tá caindo na terra, meu Deus do céu. Que abacaxi. Expõe aí desse lado aí, mozinho. Mãe, eu acho que eu vou escolher essa cor aqui pra ficar, tipo... Pra combinar com seus materiais. Pra combinar, porque eu acho bonita essa cor. Bom, eu deixei eu dividir aqui, né, gente? Pra não gerar confusão. Porque senão uma vai escolher, a outra vai escolher... Papai tá aqui atrás das câmeras. Dá oi, papai. Oi, gente. Paz do Senhor. Papai também vai me ajudar daí. E, gente, também tem lápis misturado. Bora lá. Primeiro a gente vai contar aqui quantos lápis tem pra conferir se tem os 36, né? Esse não é do kit, não. Não é não? Uh-uh. Uai, põe ele. Esse aqui também, não. Cadê? Tem uns lápis aqui que não faz parte do kit. Um, dois, três... 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 e 36. Certinho, hein? Vocês estão de parabéns que vocês não sumiram nenhum lápis, viu? Eu usei, mas eu sumi. O que que acontece, gente? O primeiro lápis aqui, que tá uma polêmica, é o preto, o famoso preto, porque o preto não tem mais de um preto, só tem um preto. Mamãe, como esse roxo aqui é o roxo tipo, mais usado, eu vou levar ele, que ele tá pequeno, né? É, você falou que não vai usar muito, né? Bom, mas tem um preto dentro da minha bolsinha lá dentro, então esse preto aqui, qual das duas que vai ficar? Qual das duas? Dora. Pode deixar com Dora? Então você pega o que tá lá dentro? Grandão. O que tá lá dentro é maior, obrigada, gente. Sofia. Então bora lá, vermelho, vermelho. Os vermelhos aqui. Tem um vermelho que é laranja. Esse é laranja. Um vermelho aqui. É laranja. É da outra. É laranja, olha, mamãe. Esse vermelho aí não é vermelho, é laranja. Qual que vocês... Aqui tem outro vermelho de outra marca, não tem problema vocês levar também, não. Esse aqui não é vermelho, é laranja. Bora pegar, pega. Então deixa eu separado, esse aqui. Já que não é esse vermelho. Esse aqui eu vou apontar pra você, tá? É da outra marca, mas não tem problema, não. Tá bom? Rosa. Esse pra mim. O qual que você quer? Esse aqui também. Esse é vermelho, não sei. Esse que é vermelho. Eu queria esse. Tem um aqui. Vermelho. Ô, Sofia, esse aqui também é Calma, vermelho. Testar. É... Deixa esse aqui. É rosa escuro. Sofia pegou o fluorescente. Deixa eu ver, você Sofia. Pode ficar com claro, viu? Agora bora escolher aqui os amarelos. Amarelo. Nossa, essas cores aqui. Vai lá. Tem o fluorescente. Sofia, você quer fluorescente dessa vez? Não? Mãe, então ó, fica com fluorescente, aqui, Sofia. Ó. Dora não quer? Quer.
Quando eu tenho dois fluorescentes. Tá bom. Eu precisava de uma cor amarela. Aí você pega esse aqui mais dourado e Sofia pega o outro. Eu não vou pegar, tipo. Não, sabe por quê? Porque eu vou pegar os lápis mais, as cores mais básicas. Entendi. Então pra não pesar. Então vamos deixando aqui, né, Sofia, que vai acabar logrando quase tudo. A única cor que eu vou levar diferente vai ser essa aqui, ó. O azul? Bora ver os azul aqui logo. Azul roxo. Nossa, mas esse tem azul, é... mozinho de Deus. Daqui, deixa eu ver aqui. Esse. Parece que esse aqui é roxo. É roxo? É azul escuro. Eu já azul peguei o roxinho aqui. Bora lá, vamos escolher os azuis? Ó, tem... Eu tô de azul. Sete. Esse aí é pra agora. Vai, pega, Sofia. Eu acho que eu vou pegar esse. Pega mais um. Pega um claro e um escuro. É, um claro e um escuro. Os escuros é quase a mesma coisa. Esse aqui é escuro. E ficou esses dois aqui. Esse aqui é roxo. Então, quantos laços você ficou, Sofia? Dois. Esses que tá em a mais aqui, eu tô deixando aqui, que depois... Eu fico com três. Roxo, bora lá pro roxo. Aí já um pra cada, logo. Tem três, qual cor? Eu já peguei o roxo. Isso é azul, né? É do outro... É essas o outro. Não, mas escolhe desse aqui. Deixa esse aí também, se quiser. Vai lá, escolhe. E sobrou um. É o mesmo cor. Esse daí é vinho, né? É. Marrom. Esse aqui eu não vou levar, então. Marrom. Bora lá pro marrom. Um pra cada. É, marrom... O bom que o claro, dá pra você fazer claro e se você quiser escuro, é só colorir mais forte. Verde. Meu esse aqui é marrom também. É mais escuro. Esse aí dá pra competir com esse, Dora. Isso é cinza, né? É, deixa esse aqui pra nós competir. Chocolate. Competir. Deixa esse aqui pra competir com o outro. Vai lá. Verde. Eu peguei esse. Uai, você tava com um aqui já? Um escuro e um claro. Eu peguei daqui. Ah, tá. Mas esse outro. Verde água. Só vê também. Um, dois, três. É que Dora não quer, viu, gente? Porque ela disse que quer pegar menos cores. Ah, já tem 11 cores aqui. Bora lá. Fluorescente. Vai, Dora, pega. Quase minhas cores são fluorescentes. Deixa eu ver. Deixa eu ver. E esses dois aqui? Quem vai ficar com dourado e quem vai ficar com rosê? Eu fico com dourado. E esses aqui, bora? É bom que vai fazer já duas cores, as cores dos homens. Esses dois aqui, pega um. Chocolate. Yeah. Ele é mais marrom. Quem quer ficar com branco e o outro com prata? Eu quero ficar com branco. Eu já fiquei com dourado. E esse aqui é azul escuro. Night Blue. Azul. Aí, compete com esse. Quem quer? Aí. E esses dois aqui, bora escolher de novo pra não ficar aqui. Vamos ficar com praticamente mesmo. Vou ficar com laranja. Isso. Mãe, deixa eu contar aqui. 17. Tem 17 lápis? Esses aqui não. Final do ano eu quero vocês aqui, viu, lápis? 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Sofia ficou com 20 lápis e você? 17. 17. Mas por quê? Porque Dora disse que queria menos. Não foi isso? Eu ia pegar duas cores, eu peguei 17, mas tá bom. É, você tá satisfeita com suas cores aqui? Satisfeita. Então tá bom. No meio do ano, ou quando eu for acabar nos lápis de Dora, a gente vai comprar caixinha lápis de cor pra Dora separado. Se acabar pra Sofia também, nós vamos comprar. Então bora lá começar a organizar esse stories de logo aqui, que eu tô doidinha já pra ver como vai ser essa organização. Eu vou apontar os lápis que tá, tipo, vou usar apontador, meu apontador é esse aqui, ó. Porque teve alguns que eu usei, tipo esse preto aqui, eu usei pra colorir o Mickey da minha capa. Porque o outro... Aí, ó. E só tem esses dois também pra apontar? É. Esse apontador aí é bom. Demais. Muito bom. Que a ponta fica fininha, fininha. Só que acaba com o lápis rapidinho também, né? Esse aqui. Tá bom. Todos esses aqui já tá bom. Depois você vê que tá precisando, você aponta depois. Os lápis de cor... Eu vou deixar aqui atrás, porque as coisas mais necessárias eu vou deixar na frente. Ó, ó. Pode cortar. Cortou. Inaugurado. Peraí que o vermelho tá precisando pintar. Papai, qual que você acha que vai ser a cor mais que eu vou, mais vou usar? Eu acho que é isso aí. Esse azulzinho clarinho aí. Eu tô achando que é o vermelho, viu? Por quê? Não sei, porque... Não sei, o você gostou vermelho. Dele? Não, não é por causa disso, mas é porque o vermelho a gente sempre fica usando mais, né? É. O vermelho... Porque não tem como muito organizar, porque essa estoja aqui é assim, vai bagunçar de qualquer jeito. Aí, junto com os lápis de cor... Ah, tem isso aqui também, ó. Marca-texto, a cola... Tem caneta minha no meio aqui, não tem? Tem duas azul aqui, ó. Quer ver? Pega uma.
qualquer uma. As vezes é a mesma coisa, não tá. Como esse aqui, tá? Tem com essas carinho. Antigas, você vai levar as antigas? Não sei se eu deixo de reserva. Oh. Leva pra ficar tipo de reserva. As novas são quais? Segura as novas na mão. Essas aqui. Essas. Uai, Dora, essa daqui também é minha. É duas vermelhas que tem. É duas vermelhas. Essa daqui também é caneta. Essa daqui também é caneta. Essa também é caneta. Caneta. Caneta azul. E... caneta aqui. Caneta? Vixe, não, mas tem caneta, viu? Essa daqui caneta você ganhou do usa. Lá na papelaria. Na papelaria. Eles deram pra elas. E eu não mostrei pra vocês. Eu comprei essa caneta branca. Até e os post-it. Os post-it. Na verdade, tá ela mostrou no último vídeo, mas acabando que teve um errozinho aí de edição, eu precisei tirar a parte, né? Que ela mostrava que tinha pegado o post-it e a caneta branca. E aí, tá mostrando aqui novamente pra vocês. Então, bora lá. Essas duas reservas você vai levar? É bom. É bom, né? Pra emprestar. É bom. Pra não ficar emprestando a prova. Você, eu vou deixar, tá certa. Eu vou deixar elas aqui junto com os lápis de cor, então. Isso. Já até coloquei meu... Eu sei que eu tenho que colocar os nomes nessas aqui, né? Porque todo mundo tem umas canetas bic, ai, que assim. Susto, Luna. Ai, que demais, Rosinha. Então, Sofia, você pode ir tipo, colocando seus lápis de cor aí, enquanto eu colocar os nomes nas canetas. Isso. Então, bora lá, Sofia, vou lá pegar pra sua bolsinha. Vasculha. Vamos inaugurar, Sofia? Inaugurar. Bora, bora. Um, foca aí, dois, produção. Três. Corta. Uou, bichinho. Depois nós temos que pegar. Inaugurar. Tem que apontar algum lápis? Cadê seu apontador? Pega lá, já aponta aqui logo. Tem que apontar esse aqui, esse ó. Aqui, ó. Cadê? Esse. O vermelho, esse daí também. Eu acho que é só esses, esse, né? Esse aqui tá meio estranho. Pequenininho, né? Esse aqui também. Esse azul aqui, bora dar uma pontinha a mais pra ele. E esse rosinha, acho que vai ser só esse só. E esse aqui, ó. Ué, é isso, tudo. É verdade, é esses aqui só. Esses aqui já estão com pontas, ó. Ponta grande. Ué, essa cores é bonita, né? Quando eu era criança, eu tinha, tipo assim, mãe e pai não tinham condições de comprar uma caixinha de lápis de cor com lápis completo, sabe? Aí ela comprava somente uma caixinha com 12 e tal, e eram os lápis mais básicos. Por exemplo, verde, preto, vermelho, azul, rosa. Eu era muito feliz com essa caixinha de lápis de cor, mas quando eu chegava na escola, tinha outros colegas que tinham aquele monte de lápis de cor. Tipo essa caixinha aqui, 36 cores. Tinha essas cores fluorescentes. As cores que eu mais endoidava querendo, que eu achava linda, eram essas cores aqui, ó. Toda. Nossa, mas eu ficava encantada. E eu ficava pedindo emprestado. E esses às vezes nem emprestava, sabe? Nossa, Deus. Alguns emprestavam, outros não. Mas eu louvo a Deus, sabe? Porque hoje eu vejo as minhas filhas. Eu vejo as minhas filhas tendo esses lápis que um dia eu tive vontade de ter e meus pais não tiveram condições de nos dar. Mas eu entendo perfeitamente, né? Porque naquela época a gente sabe como que as coisas não eram muito fáceis. Mas graças a Deus eles conseguiram nos dar aí o básico, que o básico foi necessário, né? Isso aqui é um luxo. Glória a Deus por ele ter preparado todas essas coisas assim para elas poder estudar. E você que tá aí assistindo, que às vezes seu pai ou sua mãe não teve condição de comprar uma mochila nova, não teve condição de comprar um caderno. Vi outras pessoas também comentando que o sonho era estudar com vestiário e tal, né? Mas olha a Deus, sabe? Deus vai te conceder de uma forma ou de outra. Seja fiel, seja um filho, uma filha boa. Honra seu pai e sua mãe, porque Deus, ele se alegra disso. O coração de Deus, ele se alegra. Então, ele vai conceder, ele vai te sustentar, ele vai providenciar. Talvez seu pai e sua mãe não tenham condição, mas ele pode providenciar com alguém te dando, ou te alguém te doando, alguém falou, ô fulano, talvez a pessoa nem sabe que você tá precisando. Vai lá e fala assim, ô fulano, eu trouxe essa mochila aqui pra você, você aceita? Sabe? Porque Deus, ele é assim, gente. Ele faz as coisas acontecer. Então, mas vamos ser grato também pelo que a gente tem. Talvez se você tem só uma caixinha de lápis de cor, como eu tinha lá quando era criança. Simples, o básico do básico. E você sente vontade de ter esses lápis aqui. Fique contente com o que você tem. Porque é através do que você tem
cuide do que você cuide tem. Do que você tem. Porque a partir do momento que você cuida do básico que você tem, você vai conquistar muitas outras coisas melhores depois, né? E se você não cuidar do básico, pode colocar na sua mochila, tá tudo apontado? Como que você vai cuidar de um melhor depois? Não é assim, Mozinho? Sim. E o seu testemunho com isso? Eu? Bom, gente, eu também não tive essa oportunidade, né? Eu estudei com uns caderninhos simplesinho, não tive mochila, né? Lá bem no final que eu tive algumas mochilinhas, coisas simples, mas eu não, não teve essa falta toda não, sabe? Eu sempre fui... Não liguei pra essas coisas, sabe? Eu acho que eu não passei essa vontade, nossa, queria esse lápis aqui maior. Sabe? Eu, graças a Deus, eu sempre fui... contente, né, com aquilo que eu tinha, com os caderninhos que minha mãe comprava, com os lápis, né, não era coisa... Apesar que naquela época também não tinha muito essas coisas tão elevadas, negócio, igual a borrachinha que desmonta, estranheira, não tinha tanto isso não, né, tinha outras coisinhas bonitinhas, né, mas, tipo assim, graças a Deus o que a gente pôde comprar foi o suficiente para mim poder aprender a ler, escrever, aprender muita coisa, né, então... Só agradecer a Deus mesmo, né? Então, para quem pode comprar, glória a Deus. Mas para quem não pode, use o básico. Seja feliz com o básico, né? E use bastante. Porque é assim que a gente consegue... melhorar. Conquistar as outras coisas, né? É cuidando do lápisinho bem velhinho, bem simplesinho. Que Deus vai honrando. Deus vai nos dando capacidade de comprar um melhor. O outro ano já está com material melhor. Já está com a mochila melhor, né? Então, assim... É assim que Deus honra a gente, nos mínimos detalhes, cuidando dos mínimos, né? Porque Deus já te dá uma coisa muito chique, muito boa, e a gente não dá valor, a gente despreza aquilo ali, né? Então, Deus faz com que a gente tenha primeiro o básico para a gente poder saber crescer na vida aí, né? Cuidando das coisas. Conta pra eles, qual é a sua mochilinha, também pai? Não tinha essas canetas assim. Minha mochilinha lá na roça, para iniciar, era um saco de arroz. Não existia, quer dizer, tinha bolsa, né? Tinha umas bolsas que era... Não era bolsa, eram umas... Como é que chama? Aquelas malinhas. É aquelas que eu usei, aquela vermelha? Tinha. Era de plástico, só aquelas maletas. Bem cara, viu, gente? Quando saiu, era bem cara. Então, assim, a maioria das meus colegas não tinha assim também, não. Um ou outro que tinha, né? Mas assim, a gente na roça, a gente sai correndo, larga os trem. Então se comprasse, acho que era perigoso nós largar esse trem até no mato pra lá. Então eu pegava um caderno, punha ali no plásticozinho pra não molhar, eu levava esse trem na mão mesmo e ia feliz, né? No caminhozinho assim, no meio do mato, da roça. Nossa, bom demais. E a merenda? A merenda era farofa de ovo e tinha que comer escondido, porque os colegas queriam pegar, então punha essa... Era uma vasilhinha de manteiga. Mantegueira? Vinha debaixo do braço, escondia, disfarçava, ia lá pro mato e ó. Comia, depois você voltava disfarçadamente. E eu com medo desse capidinho, ia se comer tudo, porque tinha muito colega, né? Naquela época, nossa, era criança demais. Mas época boa, viu? É bom demais. Então foi do simples que a gente tem lembrança, né? As lembranças, as memórias, cria. São nas coisas simples, né? A gente crescendo, ganhando as coisas, conquistando, é que a gente tem memória, né? Não faz sentido eu já ter uma coisa logo de cara, né? Eu tô querendo comprar um carro. Ah, não, vou comprar um avião logo. É mesmo? Não tem sentido, né? É que, assim, pra quem pode, sim, né? Mas eu falo sobre memória, né? Sobre você. Ah, não, primeiro eu comprei aquele carrinho lá. Nossa, aquele carrinho... Foi bom demais, né? Era velhinho e tal. Depois eu comprei aquele outro, agora eu tô nesse, foi assim, né? É isso sobre que... valorização. Valorização, né? E sobre criar as memórias das coisas, né? Eu tinha um, passei pra outro, isso. Agora eu tô nesse. Isso é uma memória que a gente tem pra gente falar, né? Uma história da gente, né? A nossa vida, na verdade, é um livro, né? A gente vai escrevendo um livro com a nossa história, né? Verdade. E é bacana demais. Nossa. Uma coisa também, é porque vocês estão vendo aqui, que como minha mãe disse, esse material aqui pra nós é um luxo. E na verdade é. Mas assim, antes, quando eu estudava em outra escola ainda, que nós já gravava e tal, e eu tinha as coisas mais de simples do simples. Eu usava os cadernos do ano passado, usava aqueles cadernos bem fuleirinho mesmo. todo mundo passa por isso, né? Então eu acho que...
isso faz parte da vida, né? Se aqui não tem o material do melhor possível, mas é o que a gente conseguiu para hoje, né? Então, glória a Deus por esse que tá aqui. Amanhã a gente pode... Não, desfaz aí, nós podemos comprar tudo zerado, né? Não que é velho. Vamos comprar tudo do melhor, mas às vezes não tem necessidade, né? Não é o melhor que vai te fazer ela ser bem sucedida na escola, né? Ela tem que ser bem sucedida com um material suficiente, né? Com o que é necessário para elas, né? É sabendo que isso aqui que é o básico que elas precisam, é o necessário que elas vão conseguir aí estudar tranquilas, né? E o que o Mozinho falou é sobre valorizar o que você tem. Independente se é simples, se é chique, o que você tem. Valorize o que você tem, cuide do que você tem. E ter pés no chão. Porque lá depois que você vai tendo outros melhores, como o Mozinho falou aí pra vocês, que foi, ó, uma lição de moral muito grande. Falou muito no meu coração, viu, Mozinho? Esse testemunho seu aí. Então você que tem com material simples aí, viva a vida, aprenda, curte seu tempo de escola. Não dá ouvido àqueles outros que tá com a borracha bonita, que tá com um lápis bonito, não. Usa o seu velhinho ou simplesinho, não vai estar velho, né? Usa o seu simplesinho e agradeça a Deus por aquilo, né? Tira onda com o lápis, com o lápis simples, né? Tem que ser assim. Não falando assim, eu tenho, você não tem. Não, isso não. Não agrada a Deus, não, tá? Tira onda assim, que eu... Ah, esse tá bom demais, ó. Até aqui tá escrevendo, tá bom, né? Seja grato. É. E aí, Sofia, tá pronta? Sim. Coloca lá. Ah, e sempre, tipo assim... não importa a opinião dos outros. Tipo, se você tem uma coisa velhinha e os outros ficam, não gostei, não sei o que, não sei o que. Não importa. O que importa é que você gostou e não os outros, tá bom? Exatamente. Muita gente também não vai concordar no que nós falamos aqui, né? Mas a gente tá falando sobre ideias, sobre gosto, né? Cada um tem o seu, né? Muita gente fala, não, esse material aí não tá legal, não. Outros já falam, nossa, Dora, esse material tem umas coisinhas chique. É ser humano, né, gente? Não tem jeito. Cada um tem sua opinião, tem seu gosto. E Deus nos fez assim, diferente, né? E quando você for pra escola, por que a gente tá falando muito assim, como se a gente estivesse falando mesmo pra quem tá indo estudar? Porque eu sei que esse tipo de vídeo, ele alcança crianças, adolescentes, pré-adolescentes, jovens, né? Enfim. Você que vai estudar, chega lá no primeiro dia de aula seu, não sei se você já foi ou vai ainda, como as meninas ainda vão, sabe? Entrega sua vida a Jesus antes de ir para a escola, o dia de aula, professores, colegas, e vai com boas intenções. Não vá com más intenções, não vá com a intenção de reparar o material do colega ou falar mal do colega, ah lá, a roupa da fulana lá, a roupa... Não vai para isso não, vai com boas intenções, sabe? Seja exemplo, seja inspiração para alguém, tá bom? De estudar. Com intenção de estudar. Tirar 10, passar de ano. Eu coloquei o nome nas canetas. É isso aí. Pra marcar, né? Pra marcar. Gente, minha bolsinha é igual a de Dora, mas só muda a cor. É. E aí você vai colocar os lápis em qual? Bolsa. Segundo? Sim. Lápis. Ele já tá na casinha dele. Próximo. E aí, quem mais você vai colocar? Vou colocar... Esse aqui na primeira. Um só? Escolhe um e deixa os outros guardados em casa, né? Eu acho que eu vou levar o azul. Vai levar o azul? Deixa eu pôr. Então separa aí. Tudo era rosa. Isso, verdade. Azul. Borracha. Deixa eu ir pegando aqui logo pra ela poder escolher, gente. Aqui. Ó, galinha. Barulhento. Tentou. Eu acho que eu vou escolher... Você quer levar uma nova e uma velhinha pra deixar de... Se caso acontecer alguma coisa, você tem uma velhinha lá? Deixa a velhinha de reserva. Tem que lavar ela, né? Ela já lavou. Não sai, não? Deixa eu ver, Sofia. Vou pegar essas duas. Não sai, não? Peguei essas duas borrachas aqui. Colocar junto. Vou deixar essas aqui separadas. Apontador. Apontador seu tá aqui. Depois você tem que jogar fora o lixinho que tá aí dentro, viu? Vou levar isso aqui. Cola. Sua cola, bastão. Levar essa aqui. A bolsinha dela tá ficando recheada, hein, gente? Tá mesmo? O que mais? Tem aqui... Caneta não vai. Essa borracha você mais gosta, não vai levar, não, né? Esse apontador também você não vai levar. Essa caneta... Não. Também não? Essa caneta também não, né? Não. Porque a escola não permite.
E esse lápis? Esse lápis aí, você acha que você vai levar ele? Leva ele de reserva. Tá um pouquinho. Aí ele já tem até uma borracha, né? Tem uma borrachinha já. Esse aqui não. Esse aqui é pra deixar... Uma coisa. Eu e Sofia, a gente resolveu fazer uma troca. Eu vou dar uma reguinha dessa... Dar não. Emprestar uma reguinha dessa aqui pra ela. E ela vai emprestar duas canetinhas dessa aqui pra me levar pra escola. Ou seja, elas vão trocar. Aí quando a Sofia quiser enjoar e trocar por outra coisa, vai trocar. Trocar pelos cortadorzinhos aqui também que eu tenho. Nossa, essa ideia é super boa, viu? Eu já sei suas cor favorita. Nossa, você acertou. Ela acertou? Acertou. Ó. E a régua? Já me falou. Vamos ver se você vai acertar qual régua que ela queria. Já sei, porque ontem ela tava me pedindo demais. Ah! Acertou. Então, aproveita e já põe na sua bolsinha. Qual bolsa você vai pôr aqui? Acho que eu vou colocar aqui, ó. Nossa, sua bolsinha vai ficar bem recheada, viu, Sofia? E acho que é isso, né? Dessas aí você também não vai levar. O chaveirinho. O chaveiro que você vai colocar essa caneta também ela não vai levar. E agora é colocar o chaveiro. A lapiseira ela também não vai levar. Você quer que eu coloque ou você dá conta, tipo? Coloca aí pra mim. Eu acho que eu vou colocar no estojo ou na mochila. Eu acho que eu vou colocar no estojo mesmo. Ah, no estojo já tem. No estojo já tem. Tem que ser na mochila mesmo, aquela não tem. Então, gente, esse é o meu estojo que eu já organizei ele, ó. Tem duas repartições. Coloquei o lápis de cor aqui. As coisas aqui. Cola, apontador. As coisas mais necessárias. É, tem um lápis aqui dentro. Ah, aqui lápis e lápis de cor, né? Então, bem organizado? Sim. Então, tranquilo. Agora, bora passar para a Dora terminal dela aqui. Como vocês viram, eu coloquei os nomes nas canetas, né? Para não perder, até porque não confundi com o da minha mãe também, né? É. Cadê as canetas reserva que eu disse que ia levar? Aí, essa aqui dentro. Já colocou e já tem nome também, né? É, já tem nome. E aqui já tá os lápis de cor. Que eu vou colocar as coisas mais necessárias. Se eu ver que precisa colocar, não tá cabendo aqui, eu coloco aqui. Aí, vou colocar meu lápis de escrever, que eu vou escolher esse aqui lindo. Até porque se eu escolhesse esse aqui ia ficar igual Sofia. Mas não tem problema nenhum, não. Essa aqui, ó, bem lindo, de galáxia. Preto. Vou colocar uma caixinha de grafite, porque eu vou usar a lapiseira. O lápis vai ser tipo só reserva. Minha lapiseira, que tá com grafite já. Tira a pontinha dela, volta pra dentro. Não quebra. Vamos sujar, né? Vou levar também minha borracha. Cadê? A pretinha também. Vou levar esse, como é que chama aqui? Caneta várias cores? É. Vamos dizer assim, né? Mas não é esse nome, não. Vou colocar aqui também. Acho que vai caber tudo aqui. Seu apontador. Meu apontador, que já tava esquecendo. Vou levar, colocar minhas canetas aqui. Mostrar pra vocês. Vou colocar também minha caneta de que eu ganhei. Que cor que é essa caneta? É preta. Só que essa aqui eu não vou levar muito. Não vou escrever muito, né? Porque colocar essas canetas aqui também. Essa branca pra decorar os títulos. Essa aqui de gatinho linda que eu ganhei da seguidora. E essa outra caneta preta aqui. Nossa, ela é chique, né? Ela gira demais. Assim, ó. Tem várias canetas pretas. Caneta preta é que eu mais gosto. E esse brush pen? Brush pen. Brush pen? Vou colocar essa minha brush pen aqui. E eu acho que daqui esse aqui é o quê? É carimbo. Vai levar o carimbo, não? Carimbinho eu não vou levar. Vou levar essas duas canetinhas aqui que Sofia me emprestou. Acho que eu vou colocar elas aqui, ó. Porque como elas é colorida... Né? Uhum. Já tava esquecendo dos meus marca-texto, coitados. Cola bastão. É, minha cola também. Os post-it. Né? Verdade. Qual cor você vai levar? Isso aqui, esses cortadorzinhos. Ah, meu corretivo. É, o corretivo. Tem que tirar dessa capinha, não? Vou abrir agora. Ai. Meu corretivo. É satisfatório, né? Tirar demais. As coisas da embalagem assim, mostrando bem de pertinho. Uhum. Você vai levar os quatro? Desculpa, porque você não escolhe duas cores e deixa duas cores em casa. Tá, vou levar esses dois, então. Escolhido, esses aqui vai guardar. E os cortadores, Dora? Vou levar um. Eu vou levar esse aqui de cor... Ixi, agora tô em dúvida entre esses dois. Eu levaria o de patinha. Eu também acho que vou levar. A patinha de Luna. É. Nossa, essa bolsinha só vai fechar. Tem a régua. A régua eu vou colocar na outra repartição, né? Pra não ter o risco de não fechar.
vou levar essa aqui. Porque ela tem vários formatinhos muito bonitinhos. E ela tá meio assim, riscadinha, porque eu tava usando pra fazer as capas. Vou deixar aqui. Bom que ela já inaugurou alguns materiais por aqui, viu? É. E minha bolsinha está finalizada com sucesso. As duas finalizou. Vocês duas estão de parabéns. As bolsinhas estão, ó, elegantíssimas, graças a Deus. Com os materiais necessários para vocês usarem durante o ano. O que, que você esqueceu? De colocar a régua. Não, a régua você vai colocar na bolsa mesmo, né? A tesoura, lembrando que ela não vai levar. Esses materiais aqui, elas não vão levar, né? Esses aqui também não. Inclusive, era bom nós ter pegado até uma cestinha pra colocar esses aqui que não vai. Vamos namorar a mochila? Agora, vamos pegar sua mochila daí, Sofia. Pega seu negocinho. Cuidado que sua garrafa vai cair. E eu vou chegar esses aqui pra frente. Que depois eu vou guardar lá na gaveta, ó lá. Falando em gaveta, acabei de me lembrar que eu preciso organizar o guarda-roupa das meninas que tá daquele estado, pra não falar outra coisa. Vocês querem vídeo organizando o guarda-roupa das meninas? Pra vocês saber como que anda o guarda-roupa dessa daqui. Pra saber como que anda o guarda-roupa dessa daqui? Então. Comenta muito aqui nos comentários. Só vocês comentar muito assim. Como, Dora? Como, Sofia? Organizando o guarda-roupa das meninas. Isso. Organizando o guarda-roupa das meninas. Que nós vamos gravar e organizando pra vocês. Tá? Eu esqueci meu chaveiro. Mas o chaveiro é na bolsa. Pois eu esqueci dele. Cadê ele? Ah, depois você pega. Bora organizar aqui logo. Agora, passando aqui pra Sofia. Sofia vai organizar a bolsa dela. Vamos inaugurar de novo, Sofia? Você quer inaugurar dessa vez? Olha lá. Um. Ai, que delícia. Dois. Três. Daí, deixa eu colocar aqui. E a tesoura também. Bora lá. Bora virar ela aqui pra você ir colocando. Vai levar isso aqui? Não. Porque na escola já dá... Caderneta de anotação, tá? De aviso pros pais. Mostrando pra eles aqui a capa, como é que ficou de matemática. Aqui tá só o nome dela. E ela desenhou uma flor. Ó. Para casa. Para casa. Esse aqui, ó. Ah, a capa de um coração. Oh, esse caderno aí é lindo demais. Esse passarinho aí, viu? Que pássaro é esse? Acho que é rolinho. É um bem-te-vi? Bem-te-vi! Ó, de português. Fez esse aqui. Como é que é o nome desse desenho? Blue. Só pra... Nós estamos mostrando as capas aqui. Pra quem não assistiu o outro vídeo, as meninas fazendo as capas, nós estamos mostrando aqui como ficou o resultado de final. De morango, que é de... Geografia. Ela desenhou uma uva. Mais um. Isso. Que é do gatinho do pão. Oh! Ela disse que... Você pegou, fez igual de Dora, né? Pegou. Ficou bonito. No meu. Parabéns. Se inspirou na irmã. Coloquei aqui. Ensino religioso. Gente, ó. Ela que escreveu. No dia eu tava sem tempo de escrever pra ela. Ela falou, foi lá e escreveu sozinha o nome aqui, ó. Ensino religioso. E passou a canetinha por cima, fez os desenhos em cima. Desenhou esmiliguido, que combina com ensino religioso. E fez ainda Jesus aqui embaixo, ó. Tá vendo? Perde uma florzinha. Tá vendo? E ainda fez um versículo. Lê o versículo alto pra eles ouvirem. Disse Deus, haja luz e houve luz. Gênesis 1, 3. Parabéns! Tem mais alguma matéria no meio? Sim. Qual que é? De educação física. Aqui. A de educação física. Oh, que lindo! Foi outra também que ela fez aqui. A letra é dela, tá? E eu deixei, não vou apagar. Isso aqui é registro dela, o caderninho dela. E fez uma bola que combina perfeitamente com a educação física. Bonito, né, mozinho? Demais. Parabéns, viu, Sofia? Obrigada. Agora... É estudar bastante. De início, ela vai levar todos esses cadernos aqui. Tinha algumas pessoas perguntando assim, nossa, Paty, mas ela tem muita matéria, né? Ela tá indo pro terceiro ano. Sofia, ela fez 8 anos e foi pro terceiro ano, tá? Então, assim, ela tem todas essas matérias aqui e não sei como que vai ser. Talvez tenha até alguma a mais ou alguma a menos, mas depois a gente conta pra vocês. Régua? Vai levar essa aí? Sim. É bom você colocar dentro de um caderno, né? Pra ela ficar aberta. É pra marcar algo. Isso, pode pôr assim. Aí.
Alexandre da mochila. Sei lá, ó. Nossa, agora arranca o símbolo da mochila. Agora eu vou inaugurar minha mochila. Vamos lá. Um, dois, três e... Inaugurada com sucesso. Inaugurado. Deve ter esse bichinho aqui. Aí eu vou colocar meu fichário e meus cadernos. Primeiro eu vou colocar meu fichário, que ele é maior. Vamos colocar essa mochila assim daqui. Uhum. As folhas de fichário eu não vou levar, gente. Eu vou mostrar pra vocês como que ficou o resultado final das capas do meu fichário. Aí aqui ficou a capa de português. O que vocês acharam? Muito top, viu? De matemática. Maravilhosa também. A de ciências. A de geografia, que eu fiz ontem. De história, que eu fiz tipo umas colagens. Bem legal. De scrapbook. Preparada. Tcharam! Próximo. Meu caderno de... Eu fiz essas divisórias aqui. Aí aqui tem o de física, que essa bola quem desenhou foi Sofia. Meu pai disse que, e minha mãe disse que esses aqui, esse aqui foi o mais bonito, desse caderninho aqui. Foi o mais destacado. Destacado. E o de ensino religioso que eu ensinei a fazer lá no Instagram. Nossa, ficou top também, viu? Prontinho. Agora o de artes. Como foi a primeira capa que eu fiz, não tá muito bonito, né? Mas... A roupa dele tá meio folgada. Na verdade, a roupa dele é assim mesmo. Ali. Aí ficou assim, ele ficou meio fino também. Mas tá ótimo, tá lindo demais. Conserva. E é só isso. O que é? Agora chegou a hora delas colocarem as bolsinhas, gente. Pra finalizar, né? Ainda depois das bolsinhas, ainda falta outra coisa. Garrafinha. Cameraman. Tirar. Vou tirar lá. Segura o negocinho, que ele quase solta de Sofia. Aí. Preparadas pra colocar a bolsinha? Sim. No três vocês vão colocar. Um, dois, três e... Bora colocar. Estou super recheada. Fechando. Aê! Bolsinhas colocadas com sucesso. E agora, pra finalizar com chave de ouro, faltou o quê? A garrafinha. Da hora ainda falta colocar o chaveiro também. Ah, é as duas. Então não é que chave. Pera aí, gente. Calma aí. Agora o chaveiro. Vou ter que ajudar a Sofia. Qual bolsinha você vai colocar? Vou colocar essa aqui, vai ficar mais destaque. No menor? Verdade. Então bora lá. Vou te ajudar aqui. Minha unha tá grande aqui. Vou colocar aqui também, porque fica mais destaque. Coloquei, ó, Sofia. Aqui, ó, de bem com a vida, ó. Até subir um pouquinho, tá? Bonitinho. É. E a Dora, agora coloca aí, Dora. Tá escrito ô Glória, só que tá meio ao contrário. Ô Glória. É o quê? Você quer que eu conserte depois? Depois você vai virar nele assim, né? Eu consigo. É tipo um joguinho, não é? Deixa eu ver. Prontinho. Pronto. Dora tinha uma ovelhinha dessa na tela branca. Chaveiros colocados com sucesso. Agora sim, pra finalizar e fechar com chave de ouro, faltou o que, as meninas? Garrafinha. Então bora lá, coloca a sua aí. Óbvio que, né, que no dia elas vão colocar água e tudo pra levar. Senão ela vai ficar com sede. É. Agora preparados pra ir pra escola? Sim. Coloca nas costas. Ó, já tá indo? Oi. Bom, gente, como vocês viram, as meninas já organizaram os materiais dela. Agora tá prontinho aí pra ir pra escola. E assim, eu espero muito que vocês tenham gostado de nos acompanhar mais esse vídeo organizando os materiais escolares, tá? Outra coisa que eu quero falar pra vocês, que eu quero desejar tudo de bom pra vocês que vão iniciar as aulas, assim como Isadora e Sofia, que Deus te abençoe, que te dê um primeiro dia de aula, um restante de ano, né, um ano inteiro, um ano letivo abençoado, que você venha ter muitas bênçãos, livramentos, e como eu disse, não se esqueça, sempre coloca Deus em primeiro lugar da sua vida, as outras coisas ele vão acrescentar, coloque diante de Deus seus sonhos, seus planos, tá? O seu futuro que o Senhor vai te conceder muitas maravilhas.
Então é isso, espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos na paz. E nós esperamos no próximo vídeo. Tchau, gente. Grande beijo e abraço.